Olá, muito bom dia para você. Está começando o Bom Dia Assembleia desta terça-feira, hoje, dia 24 de janeiro de 2023. Vamos agora aos destaques desta edição. Pix se consolida como meio de pagamento mais usado pelos brasileiros. Pix virou uma cultura popular, né? Com seu lançamento pelo Banco Central em 2020, ele atingiu aí um pico de quase 100 milhões de transações diárias. Apreensão de animais silvestres na zona urbana aumenta no período das chuvas. Queda no estoque do banco de leite materno preocupa a maternidade Dona Evangelina Rosa, em Teresina. Todo início de ano, as doações caem por aqui. E o estoque já não tem tantos frascos disponíveis para cuidar de crianças que necessitam desse alimento essencial para os primeiros dias de vida. E ainda, Rally Piocerá reúne competição, turismo e belas paisagens. E olha, com quase 3 anos de funcionamento, o Pix, sistema de pagamento instantâneo do Banco Central, se consolidou como o meio de pagamento mais usado pelos brasileiros. A ferramenta tem tido grande aceitação popular e trouxe facilidade e praticidade para empresas e clientes na hora de realizar transações financeiras. Uma ferramenta que tem sido fundamental para movimentar a economia e fortalecer os negócios. Assim é o Pix, usado para fazer pagamentos e transferências. A plataforma vem crescendo a cada ano e facilitando a vida da população. Quem trabalha no comércio informal observa a importância da ferramenta. Para mim foi maravilhoso, sabe, o Pix na minha vida, porque melhorou, aumentou minha renda, porque quando eu não tinha, aí ficava difícil, mas agora eu tenho, muita gente tem, é bom demais. Atendo bastante no Pix, graças a Deus, esse Pix aí me deu assim, me salvou mesmo, é maravilhoso. Facilitou demais a vida da população. Quem não tem, pode procurar uma agência aí e fazer seu Pix, porque é bom demais. Eu acho muito bom, eu gostei. Porque o Pix é uma transferência rápida, né? Fez, caiu na conta. É rápido demais, então é muito bom. Agora existe uma possibilidade de você enganar os outros com o Pix. Existe a possibilidade, porque o certo seria ele só liberar o sistema geral depois que terminasse a operação toda. Mas antes de terminar a operação toda, geralmente ele já pode liberar valores, já pode liberar até comprovante, certo? Faltando terminar. Já aconteceu comigo. Já. Aí o dinheiro na minha conta, o cara disse, rapaz, caiu sim, caiu não, veja na sua conta, continua lá na sua. Já tinha mandado o comprovante, né? Aí quando ele foi ver, realmente tá, você tem razão. Mas é muito bom para quem sabe negociar com o Pix. É excelente. Facilita muito mesmo. O Pix foi criado pelo Banco Central em 5 de outubro de 2020. De lá para cá, milhares de transações já foram realizadas através da ferramenta. Os especialistas observam a rápida popularização do sistema. O Pix virou uma cultura popular, né? Com seu lançamento pelo Banco Central em 2020, ele atingiu aí um pico de quase 100 milhões de transações diárias, dias. E quase 12 trilhões de reais em volume transacionados. Então ficou uma ferramenta muito fácil para o brasileiro. Nós estamos falando que nós estamos passando por um processo de desbancarização, ou seja, o brasileiro está mudando sua cultura e seu costume. Está saindo, por exemplo, dos bancos, que são instituições financeiras, para as fintechs, ou seja, para operações que não merecem a questão dos bancos. Até porque também por conta da alta taxa de juros e tudo. E o Pix veio justamente para combinar esse processo de desbancarização com essa sua fácil localização. A partir de janeiro houve mudanças com relação às normas que o Banco Central fez com relação ao Pix. Nós saímos de volumes de 500 para 3 mil reais durante o Pix saque durante o dia e de 100 para 1.000 reais durante o Pix saque durante a noite.
Vamos falar agora de educação. O Instituto Federal do Piauí está com inscrições abertas para cursos técnicos integrados ao ensino médio, na modalidade de educação de jovens e adultos. Veja na reportagem de André dos Santos. Ao todo, são 645 vagas para cursos técnicos na modalidade EJA. Os cursos estarão disponíveis em 13 campi do IFP no interior, além do Instituto Federal, campus Teresina Central e Teresina Sul. Nós ofertamos aqui no Teresina Zona Sul o curso técnico em gastronomia. O aluno terá 3 anos a oportunidade de fazer a sua dupla formação de ensino médio e também sair com a formação técnica em um curso que é bastante aplaudido no mercado de trabalho, porque o nosso estudante egresso, o nosso egresso, né, o técnico egresso do nosso curso, ele encontra oportunidade diversificada de atuação no mercado da gastronomia, tanto como empreendedor, quanto também como oportunidade de trabalho, porque Teresina já tem uma boa tradição em gastronomia. Assim como acontece também, falando de gastronomia, em Pedro II, em São Raimundo Nonato, em outros campi, em que essa já faz parte do cardápio formativo do Instituto, né? As inscrições seguem até o próximo dia 3 de fevereiro e quem se interessar por uma das vagas deve vir a um campus do IFP portando a documentação necessária. Convidamos a todos os jovens e adultos que ainda não concluíram o ensino médio, que desejem estudar, que tenham a oportunidade, aproveitem agora essa oportunidade de fazer o seu ensino médio técnico em 3 anos, com aulas presenciais. As inscrições estão abertas até o dia 3 de fevereiro. Nós atendemos manhã, tarde, alguns campi atendem também à noite a inscrição. Chega no campus, traz o certificado do ensino fundamental, o histórico com a declaração, para quem ainda não tiver com o certificado em mãos, não recebeu ainda, traz o histórico com a declaração de conclusão do ensino fundamental, o RG, o CPF e o documento comprovante de renda, porque essa seleção não é por prova. Ela será feita através da análise de documentos, considerando o fator de vulnerabilidade social dos nossos estudantes. A inscrição é gratuita. Mais informações no site ifp.edu.br. A Rede Municipal de Ensino de Teresina iniciou ontem um período de matrículas para novos alunos da educação infantil. Os pais devem procurar as unidades de ensino mais próximas de sua residência, já que as escolas priorizam matrículas da comunidade. Para efetivar a matrícula, é preciso apresentar carteira de trabalho ou recibo de pagamento, ou contra-cheque, ou declaração do empregador, ou autodeclaração de empregado, comprovante de residência com CEP, cartão do programa Bolsa Família, cartão de vacina, cartão do SUS e certidão de nascimento da criança. Inicialmente, as vagas são destinadas ao público da educação infantil, mas a partir do dia 30 de janeiro também estarão liberadas as novas matrículas para o ensino fundamental do primeiro ao nono ano. E no próximo bloco você vai ver, por causa das chuvas aumenta o aparecimento e captura de animais silvestres na zona urbana. Início de ano é tempo de recomeço, novas metas, novos sonhos. Temos que planejar, mas sem ansiedade. O Janeiro Branco alerta para a importância da saúde mental. Adote hábitos saudáveis. Se dedique mais às coisas que realmente importam. Trabalhar com o que gosta, por exemplo, faz uma grande diferença em nossa felicidade. Se você não estiver se sentindo bem mentalmente, procure a ajuda de um profissional. A TV Assembleia apoia o Janeiro Branco. Uma TV feita pra gente, TV Assembleia é o que liga.
E olha, durante o período chuvoso, aumenta consideravelmente os resgates de animais silvestres em Teresina, já que devido às fortes chuvas, eles acabam buscando abrigo nas áreas urbanas. O período chuvoso favorece o aparecimento de animais silvestres em áreas urbanas. Por conta disso, a Polícia Ambiental tem intensificado o trabalho de captura dos animais neste início de ano. As viaturas são acionadas através da central telefônica 190. É comum no período chuvoso esse número de ocorrências se avolumar em razão da necessidade que os animais têm de se locomover para buscar um abrigo, até mesmo as correntezas das chuvas que transportam esses animais para próximo do meio ambiente urbano. Aí termina esses animais sendo encontrados em interiores de residências, em locais que a população, uma vez identificando, liga para o 190 e o batalhão ambiental vai fazer o devido resgate. Os animais resgatados são levados para o Centro de Triagem de Animais Silvestres da Polícia Ambiental, para posteriormente serem soltos em local adequado. No ano passado, a Polícia Ambiental atendeu 1.828 ocorrências de resgate de animais silvestres na capital. Nesse período são os répteis. Em primeiro lugar são as cobras, né? Depois jacarés, mas tem outros animais também que costumam aparecer. Eles são recolhidos devidamente com os meios apropriados e são posteriormente soltos em um local mais adequado, fora, mais distante da zona urbana, em um local que propicia um habitat natural para eles mais propício. Quais as orientações para a população? Primeiro, que não tente afugentar o animal, não tente capturá-lo, não tente, evite fazer brincadeiras e de imediato ligue para o 190, que o Copom irá fazer o acionamento da viatura para fazer o devido resgate. E olha, a Secretaria de Estado da Segurança Pública anunciou a criação de uma coordenação de proteção à população LGBTQIA+. Para sabermos mais como é que vai funcionar essa coordenação, nós estamos recebendo aqui no estúdio a diretora de Defesa Social da Secretaria de Estado da Segurança Pública, a Tenente Coronel Elisete Lima. Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Juliana. Bom dia a todos que nos assistem. Olha, a gente teve agora uma mudança no governo, né? Uma transição com a nova gestão do governo do Piauí e aí foram criadas diversas diretorias. Uma delas é essa que a senhora faz parte e a partir daí novas atuações e a criação dessa coordenação, não é isso? Isso mesmo. O nosso secretário de Estado da Segurança, Dr. Chico Lucas, inovou institucionalmente falando em formalizar o eixo social dentro da Secretaria de Segurança. Então, ele costuma dizer que a gestão do Chico Lucas será em três pilares. Um deles é a gestão, né? Nós temos o superintendente de gestão, nós temos a superintendência de operações integradas e o terceiro eixo, que é o eixo social, que é esta inovação através da diretoria que eu estou à frente. E dentro dessa diretoria, nós teremos várias coordenações temáticas para trabalhar a prevenção às drogas e à violência. E aí, dentro dessa diretoria, né, surgiu essa ideia de criar essa coordenação para a proteção, né, desse público. E como é que ela vai funcionar? Então, a coordenação é para a proteção da população LGBTQIA+, está à frente também uma pessoa que é trans, né? Então, nós vamos dialogar com esse público através dessa coordenação, fazendo primeiramente um grupo de trabalho, onde a gente vai discutir de forma paritária entre órgãos governamentais e órgãos não governamentais, assim como os próprios grupos representativos, para que a gente possa, por exemplo, estabelecer um protocolo de atendimento a essa população nas ocorrências policiais. Eu sempre costumo dizer que eu sou policial militar, estive nas ruas até outro dia e, às vezes, nós que estamos nas ruas, eventualmente, com alguém desta população. Por exemplo, quem deve abordar um travesti numa ocorrência policial? Um policial masculino
ou um policial feminino? Então, essa dúvida paira sobre a cabeça do profissional da segurança. Então, esse grupo temático e esse grupo de trabalho, ele vai trabalhar, vai elaborar esse protocolo de atendimento também nas delegacias, porque eventualmente uma pessoa trans é levada para a delegacia ou na condição de vítima ou até mesmo na condição de agressor, porque não é por ser agressor que não mereça todo o resguardo dos direitos constitucionais, né? Então, a gente tem que ter a capacitação desse profissional para que ele saiba como atender esse público. Esse é um dos aspectos que nós vamos discutir dentro dessa coordenação. E há outras coordenações também que serão criadas nas próximas semanas, como, por exemplo, da criança e do adolescente, da proteção do idoso, da proteção também dos povos originários. Então, são várias coordenações temáticas que foram instituídas agora na gestão do Dr. Chico Lucas. Olha, realmente essa criação das coordenações, então, vem para, vamos dizer assim, não segregar, mas realmente cuidar de forma mais minuciosa de cada público, não é isso, né, Coronel? Justamente. O Dr. Chico Lucas, ele sempre ressalta algo que eu acho de extrema importância, que é humanizar ainda mais o atendimento a esse público mais vulnerável, aos públicos mais vulneráveis, né? Então, a gente precisa, por exemplo, no próprio IML, nós teremos nos próximos meses, eu acredito também, algo inovador, né, Dr. Chico Lucas, a própria gestão Rafael Fonteles, eu fico muito feliz de participar dela, porque é muito inovadora. Então, há várias coisas que virão por aí, por exemplo, no que diz respeito ao atendimento ao público nesses locais, que já são locais cuja energia já é muito, não é, uma energia muito negativa, e geralmente as pessoas precisam de um acolhimento realmente nesses momentos mais difíceis da vida. E aí a gente vai ter muito, inclusive, trabalhando, e a grande inovação é trabalhar isso dentro da segurança pública, né? O nosso grande objetivo é prevenir, por óbvio, e aí vem o outro eixo, né? Vamos dizer assim, o outro pilar dentro da nossa diretoria, que é trabalhar os projetos sociais para esses públicos, né? Não basta só atender no momento de ocorrência, mas evitar que essas pessoas se tornem criminosas ou ingressem no mundo da criminalidade. Isso só se faz através dos projetos sociais, trabalhando a prevenção. Então, nós teremos projetos de prevenção às drogas e à violência para criança e adolescente, fortalecimento do PROERD, fortalecimento do Pelotão Mirim, com outros núcleos de Mirim Cidadão surgindo nas comunidades mais carentes. Então, nós temos uma gama de projetos nos próximos meses para pôr em prática e também para fortalecer aqueles que já existem. Diretora, quando a senhora fala, realmente vai ser uma mobilização de forma geral, né, dentro dessa diretoria em si, voltadas para a questão da defesa da segurança de diversos públicos. E aí, quando a gente volta para essa questão do público LGBTQIA+, a gente sabe que realmente é uma questão presente na nossa sociedade, infelizmente. Quando a senhora falou da questão mesmo de não se preocupar apenas com a segurança desse público, mas como se portar até ele, é uma preocupação mais humanizada, pode-se dizer assim. Com certeza. Esse é o grande projeto, né? Humanizar esse atendimento ainda mais. Não que não tenha havido nos últimos anos alguns projetos relativos a essa população. Até houve. Só que qual é o grande diferencial desta gestão do Dr. Chico Lucas? É a institucionalização desta política pública de atendimento à população LGBTQIA+. A própria SASC também criou uma diretoria específica para LGBTQIA+, que está a Rose, também uma trans, à frente dessa diretoria. Então, é algo realmente inovador e que realmente a gente vai ver algo mais formal sendo elaborado. Esse protocolo que a gente pretende elaborar junto com os grupos representativos, dele vai fazer parte, por exemplo, nós vamos convidar o Ministério Público, não só a Polícia Civil, a Polícia Militar, mas também a Defensoria Pública, ou seja, vários órgãos governamentais, para que conversando nós saibamos o melhor a formalizar. A gente vai formatar esse protocolo para que essa pessoa, em ser atendida, ou como eu disse anteriormente, ou na condição de vítima, ou até mesmo de agressor, não se sinta violentada, ou mais uma vez, ou a primeira vez.
Ok, então tá aí, dadas as informações pela Tenente Coronel Elisete Lima, diretora de Defesa Social da Secretaria de Estado de Segurança Pública do Piauí. Muito obrigada pelas informações, um ótimo dia. Eu que agradeço. E a seguir, cai número de doações de leite materno e baixo estoque compromete a saúde de bebês que precisam do alimento. A gente volta daqui a pouco. Atenção, telespectadores da TV Assembleia. Nós estamos de número novo, 17.1. Para sintonizar o nosso novo número, acesse o menu da sua TV. Vá em configurações e coloque em sincronizar canais automaticamente. Aguarde finalizar a busca e pronto. Agora você assiste a TV Assembleia pelo 17.1. Esse é o novo número do nosso canal. Uma TV feita pra gente. TV Assembleia é o que liga. Estamos de volta com o Bom Dia Assembleia e vamos falar agora de saúde. O Banco de Leite da Maternidade Dona Evangelina Rosa registrou mais uma vez queda no número de doações. O baixo estoque acaba comprometendo a alimentação de bebês prematuros ou de baixo peso que se encontram internados na unidade de saúde. Por isso, a maternidade pede que as mulheres em fase de amamentação façam a doação. A Patrícia é mãe de primeira viagem e teve a pequena Lívia há menos de um mês. Com dificuldades na amamentação, ela procurou atendimento no Banco de Leite Humano da maternidade Dona Evangelina Rosa. É super importante, né? Eu fiquei assim, meio minha primeira filha, né? Aí eu vim buscar ajuda porque eu estou com baixa produção de leite. Aí eu vim pegar orientações nesse sentido, de como amamentar corretamente, a forma de pegar no bebê, a forma de colocar no peito. Eu estava fazendo tudo errado também em casa. Essa assistência é mais um dos serviços que o Banco de Leite da Maternidade oferece. Mas por aqui eles passam por um problema bem rotineiro, que é a falta de doação de leite materno. Todo início de ano, as doações caem por aqui. E o estoque já não tem tantos frascos disponíveis para cuidar de crianças que necessitam desse alimento essencial para os primeiros dias de vida. Nós temos bebês de vários municípios e da capital prematuros, de baixo peso, prematuros extremos, em que o leite humano não é só um alimento, né? Ele dá melhora clínica do bebê e muitas vezes a condição de vida mesmo para esse bebê, porque os bebês muito graves, prematuros extremos, de extremo baixo peso, muitas vezes eles não toleram a alimentação artificial, que é a fórmula. Então, o leite humano doado, ele é fundamental, ele é vital para esses bebês. Então, da doação que chega no banco de leite, 90% é da doadora externa, que é aquela doadora que está saudável na sua casa, amamenta e percebe leite excedente, que é aquele leite que fica na mama, que se muitas vezes ela não der vazão, não retirar, muitas vezes ela sente até uma situação de desconforto ou até algum problema na mama. Então, a doação ela é muito tranquila, porque ela dá esse conforto para a mama da mulher e ao momento que ela faz essa doação, ela está fazendo uma ação voluntária, nobre e de um alcance imenso, que é reduzir mortalidade de prematuros. Infelizmente, o Banco de Leite esbarra em muitas dificuldades para conseguir as doações voluntárias. Por isso, a importância da divulgação desse trabalho, além da mobilização dos próprios profissionais de saúde em um processo de informação que deve começar ainda no pré-natal, orientando as mães sobre essa atitude importante. A gente percebe muito a questão da informação, né? Uma difusão, digamos assim, uma linguagem padronizada de todos os profissionais dos serviços de saúde acerca da importância e de quanto é possível e tranquilo uma mulher saudável doar. Muitas vezes a mulher tem uma condição plena de saúde, tem um excedente de produção, mas muitas vezes ela não tem essa informação qualificada e ela deixa de contribuir por conta desse alcance. Então, a equipe multiprofissional, todos os serviços, na realidade, um sentimento de
cooperação da sociedade como todo. O custo de saúde de uma criança prematura é muito alto. Então, à medida que você abraça uma política pública, como a política de banco de leite, você tem um alcance muito grande do ponto de vista de saúde pública, com redução de custo de cuidados. E o principal, salvar a vida desses bebês. Nós temos uma linha direta que é o 994-985120, lá tem um tutorial conduzindo a mulher como ela fazer essa doação. Por esse mesmo canal, nós já conseguimos antecipar recebendo os exames dela do pré-natal e agendamos um momento de visita para cadastro e, dependendo da disponibilidade dela, já recolher esse leite que ela retira. Nós fornecemos também todo o kit necessário, touca, máscara, vidro esterilizado, e da residência dela, ela faz essa retirada e nós vamos até a sua residência receber esse leite posteriormente. A Patrícia reconhece a importância desse serviço na vida de um bebê e espera um dia também contribuir. A gente já tem conhecimento, né, que o leite materno é um alimento completo, né, tem tudo que a criança precisa, é muito importante. Se eu pudesse, tivesse uma boa produção, com certeza seria doadora. E a gente segue falando de saúde. Janeiro é o mês da campanha de conscientização sobre a hanseníase. Segundo dados da Organização Mundial da Saúde, o Brasil é o segundo colocado em casos da doença no mundo, ficando atrás somente da Índia. Para sabermos mais sobre os sintomas, prevenção, diagnóstico e tratamento da hanseníase, nós estamos recebendo aqui no estúdio a médica residente em dermatologia, doutora Lorena Luz. Bom dia, doutora Lorena, seja bem-vinda. Bom dia, obrigada. Olha, a gente está nesse mês de campanha, né, de conscientização sobre a hanseníase. A gente tem agora, próximo dia 29, o Dia Internacional do Hanseniano. Então, assim, é um mês que realmente acende esse alerta e preocupação para a gente chamar atenção sobre essa doença que por muito tempo, né, foi estigmatizada e também sofreu bastante preconceito, né, isso, doutora? Sim. Janeiro a gente destina como um mês de focar nisso, de focar e conscientizar sobre a importância do diagnóstico precoce e do tratamento da hanseníase. Então, é um mês que a gente destina para falar um pouco mais sobre, para saber como diagnosticar, quando procurar atendimento médico, para um diagnóstico precoce e tratamento. E aí, quando a gente fala da hanseníase, quais são os principais sintomas e sinais que essa doença ela afeta, né, a pessoa, para que a gente possa realmente acender esse alerta? Certo. Então, a hanseníase ela é uma doença neurocutânea. Então, ela acomete a pele e acomete os nervos, né? Então, assim, quando o paciente tem alguma lesão na pele que seja avermelhada ou então que seja hipocrômica, que é quando é mais clara do que a cor da pele, e aquela mancha tem alguma alteração de sensibilidade, principalmente perda de sensibilidade térmica, né? O paciente ele não consegue diferenciar o que é quente do que é frio, e aí com a evolução da doença vai perdendo outras formas de distinguir, né? Passa a não sentir o toque, passa a não sentir dor. Então, quando se tem essas lesões sugestivas, o ideal é que se procure atendimento médico para que seja avaliado. Então, mais essas manchas vermelhas ou mais claras do que a cor da pele. Doutora, essas manchas, elas podem ser confundidas com outras doenças? Sim, sim. A hanseníase, a gente costuma dizer que ela é uma grande imitadora de outras doenças. Então, pode sim confundir com outras doenças. E a gente pode ter, por exemplo, ficar... O que pode diferenciar, por exemplo? Porque quando você vai ver as manchas relacionadas à hanseníase, elas lembram bastante a psoríase, né? Uhum. E aí a gente, como identificar, então, a diferença dessa doença para outras doenças? Certo. Então, a principal característica da hanseníase é essa alteração da sensibilidade, essa disestesia que a gente chama, né? Poucas doenças na dermatologia cursam com essa alteração de sensibilidade. Então, assim, quando o médico dermatologista avalia clinicamente, ele tem algumas manobras semiológicas que ele pode testar e ver. A psoríase, ela é um pouco diferente. Ela já cursa com manchas que também são vermelhas, na verdade, não manchas, placas, né? Tem uma alteração mais de relevo e tem uma descamação mais prateada. Então, assim, de acordo com cada característica clínica da doença, a gente consegue diferenciar. Se clinicamente a gente não consegue distinguir a hanseníase de outras doenças, a gente pode lançar a mão de outras ferramentas, né?
exames complementares que podem auxiliar no diagnóstico da hanseníase. E quais são as causas e a forma de transmissão da hanseníase? Certo, então a hanseníase ela é uma doença infecciosa crônica causada por uma bactéria que costuma ficar dentro das células. O nome da bactéria é o Mycobacterium leprae, também chamada de bacilo de Hansen. E a transmissão dessa doença, ela é feita mais por esse contato interpessoal, aquele contato bem próximo, bem íntimo, né? Então, geralmente, são pessoas que convivem com você, são pessoas que, esse contato mais próximo, né? Pessoas que convivem muito em casa ou então no trabalho. E a principal forma de transmissão é via aérea mesmo, secreção de via aérea superior. Doutora, por muito tempo a hanseníase foi uma doença estigmatizada, né? Uma doença onde as pessoas acabam sofrendo muito preconceito. Como a senhora falou, é uma doença de contato, então muitas pessoas acabavam, quando tinham esse diagnóstico da hanseníase, acabavam sendo presas dentro de casa, isoladas da sociedade. Atualmente, esse isolamento ou afastamento da sociedade ainda é necessário? Ou com a evolução tudo isso mudou? Não, a hanseníase não precisa desse isolamento, desse afastamento. Quando se inicia o tratamento, o paciente deixa de transmitir a doença, né? E isso é muito importante, o conhecimento disso, para que os pacientes não sejam marginalizados nem negligenciados. Então, não há orientação de separar utensílios domésticos ou de isolar aquele paciente, impedi-lo do convívio com a sociedade. A hanseníase é uma doença que, quando diagnosticada e tratada corretamente, tem cura, então não necessita desse isolamento, afastamento de atividades laborais, nada do tipo, por essa questão de transmissibilidade. Como eu falei, assim que se inicia o tratamento, a transmissibilidade zero. Ela pode acometer o indivíduo em qualquer fase da vida? Em qualquer fase da vida. Em qualquer fase da vida. Inclusive crianças? Inclusive crianças. Tanto é que o acometimento de crianças, de hanseníase em criança, nos faz ligar um alerta. Porque, geralmente, próximo daquele local, tem um paciente que está infectando as crianças. Então, as crianças funcionam como se fosse um alerta epidemiológico. Um alerta. Doutora, e como é que está a situação do tratamento hoje, tanto aqui no Brasil como aqui no nosso estado? Como foi falado, né, o Brasil é o segundo país com mais casos de hanseníase e o Nordeste acaba que configura uma das regiões com maior prevalência da doença. Em relação ao tratamento, o tratamento ele pode variar, né, de 6 a 12 meses. E é um tratamento disponível no SUS de forma gratuita e que, feito adequadamente, possibilita a cura da hanseníase. Olha, para finalizar a nossa entrevista, nossos minutinhos estão acabando, então um alerta final aí para todos que estão nos assistindo por conta desse mês de conscientização, né, o Janeiro Roxo. Certo, então, a hanseníase ela é uma doença de saúde pública, de grande impacto, e que tem cura. Então, se você tem alguma lesão suspeita ou dúvida, procure um atendimento médico, um dermatologista, para que você seja avaliado e que você tenha o seu diagnóstico e o seu tratamento adequado, para que você não tenha as sequelas que a hanseníase pode proporcionar. Ok, então a gente agradece a participação da médica residente em dermatologia, doutora Lorena Luiz. Muito obrigada pelas informações, um ótimo dia. Bom dia, eu que agradeço. Bom dia. E a seguir, foi dada a largada para a edição 2023 do Rally Pior Será. Conheça o Piauí. Aproveite as férias para viajar pelo nosso estado. São vários destinos e roteiros turísticos de tirar o fôlego. Piauí é apaixonante. Viva momentos inesquecíveis ao lado de amigos e familiares. Mas lembre-se, seja um turista responsável, respeite a natureza e as pessoas.
Vamos falar agora de esporte, porque teve início ontem a edição 2023 do Rally Piocerá, com largada no município de Barreirinhas, no Maranhão. Durante 4 dias, os competidores vão passar pelo Maranhão, Piauí e Ceará. Quando você vai aos Lençóis Maranhenses, não imagina o que te aguarda. Depois de uma caminhada, olha só a maravilha das ondas naturais que as dunas constroem com seus movimentos únicos. E no meio delas, as lagoas dão um toque especial, que são o espelho de uma beleza que não parece ter fim. Esse é o cenário que os amantes por desafios em trilhas encontram na primeira etapa do Rally Piocerá, em Barreirinhas, no Maranhão. Depois, os pilotos e atletas seguem para Parnaíba, Camucim, Icaraí de Amontada e Caucaia, no Ceará. Cada cidade é uma etapa para as modalidades: motos, carros, quadriciclos, UTVs e bikes. Mas lembrando que para cada tipo de esporte é uma trilha diferente. O trajeto das bikes não pode ter muita areia e tem que ser pedalável. O desafio promete ter muita velocidade. Uma experiência fantástica, isso é que eles podem esperar. O que o Piocerá vai entregar é experiência. São 4 dias de prova em regiões diferentes, num modelo completamente diferente do que se pratica hoje no Brasil. É bom que se saiba que aqui a gente está num rally. Originalmente o rally vem do esporte a motor, mas nós adaptamos para as bikes e juntamente com o regulamento da CBC criamos esse rally de longa distância aqui no Brasil, que é o Piocerá para as bikes. Então aqui são 4 etapas em 4 cidades diferentes e com deslocamento entre uma cidade e outra. Do início da primeira cidade até a última, são quase 1.000 quilômetros que a gente vai percorrer de estrada. Quase 400 quilômetros de trecho pedaláveis. Para as motos, os pilotos precisam ficar atentos, porque além dos desafios nas trilhas, eles precisam seguir uma tabela. É como um jogo de videogame, não basta ser veloz. Tem que ser esperto, não perder tempo, senão game over. Duas situações que eu vejo primordiais: hidratação, claro, porque aqui, como a temperatura é sempre um pouco mais acima, mais elevada, e você roda por uma região muito plana, e às vezes o calor é bem cobra muito. Outra coisa é realmente se preparar fisicamente, não tem, isso é indiscutível falar. E o princípio maior que eu falo é o cara vir conhecer a região, que eu acho que é uma coisa bacana, uma região bonita de se andar, é totalmente diferente do Brasil inteiro afora. Então, é gratificante nesse princípio, em todos eles, mas a preparação física e hidratação é essencial. Para os carros, eles também têm que cumprir uma tabela. Mas o bom é que eles contam com um amigo do lado, ou seja, um copiloto, ou melhor, um navegador. Nesse jogo de regularidade, eles podem colocar os dois controles para funcionar. O que não é velocidade, como o nome já diz, é regularidade. A gente tem que andar regular. E para andar regular, o piloto tem que obedecer o navegador, quem manda é ele. Aqui a gente formou uma dupla, eu digo que é quase um casamento, a gente corre junto há 9 anos. Então é uma parceria que eu confio nele, porque eu estou entregando minha vida no banco de passageiro de um carro de rally, que a gente corre alguns riscos. Eu confio nele e ele confia em mim para a gente definir o trajeto, eu dizer o caminho certo e o que é que a gente tem que fazer. Tem que ser um trabalho em equipe, um trabalho junto, um confiando no outro, que é assim que sai o resultado. Mas para quem não gosta muito de jogar, tem a categoria expedição. É diversão e tranquilidade garantida. Eles vão desfrutar de todas as paisagens lindíssimas da Rota das Emoções. Não é uma competição, tá? Então existe uma interação de amizade muito grande entre todos os pilotos, tá me entendendo? Motos variadas, são motos grandes com 1.200 cilindrada, moto com 1.600 cilindrada, mas também moto com 600 cilindrada, moto considerada pequena. Mas o mais importante do mototurismo é a amizade, tá? Esse corporativismo que existe entre os pilotos. É um negócio bonito de se ver. E a gente segue falando de esporte. No skate tem atleta em busca de premiação importante. Amanhã o Troféu Mirante vai premiar os melhores atletas de várias modalidades esportivas do estado do Maranhão. E a torcida por um skatista bem conhecido por nós está grande.
Foi nesse espaço que, aos 9 anos, o João Victor conheceu o skate. Fruto de um projeto social na cidade vizinha de Timon, o jovem, que hoje tem 22 anos, se orgulha de tudo que aprendeu por aqui. Quando eu comecei a andar, eu tinha uma visão muito aberta assim, para ele. Criança, eu tive muita imaginação de que poderia acontecer de receber vários títulos. Tinha um sonho de estar aqui onde eu estou hoje, né? De conseguir me destacar no esporte. E como toda criança sonha, né, de ir para fora. E eu realizei já vários desses meus sonhos, que consegui um bom título no skate, né? E minha trajetória no skate foi aqui nessa pista, né, na Fundação Cidadania, e no projeto Skate Escola, pelo James Piva, que ele sempre me apoiou, me instruiu. Eu nunca imaginei, quando era mais novo, né, que eu ia conseguir ter vários títulos. Já consegui me destacar no Piauí bastante, né? A última agora também foi para o Paraná, Cascavel, participar um brasileiro. E também eu fui campeão na seletiva piauiense de skate. No Maranhão foi poucos, que eu não ando participando muito no Maranhão, porque aqui a Federação Piauiense é mais próxima de Timon e eles levam a gente para participar, campeonato fora. Ao longo de todo esse tempo, o João Victor já somou mais de 20 títulos, premiações importantes conquistadas em torneios no Piauí, Maranhão e em outros estados do Brasil. O último deles foi o Campeonato Brasileiro, que aconteceu no fim do ano passado no estado do Paraná. E para consagrar ainda mais o histórico vencedor do João Victor sobre o skate, é que ele vai participar do Oscar Maranhense de Esporte, que é o Troféu Mirante, que todos os anos escolhe os melhores atletas. Ele e outros 2 skatistas concorrem ao prêmio e a votação segue aberta na internet. A premiação vai acontecer na cidade de São Luís do Maranhão, no dia 25 desse mês. O Emerson, que todos os dias treina com um amigo, fala o porquê que o parceiro merece o troféu. Sempre nós andamos juntos, desde pequenininho, participamos de campeonato juntos, viajamos juntos. Espero que ele ganhe. Aí eu estou torcendo por ele, meus amigos também, daqui de Timon, Teresina. Estou torcendo por ele também, que ele ganhe. Ganhar o prêmio é sinônimo de um reconhecimento mais que merecido, de um atleta que só quer ser gigante fazendo aquilo que ama. O Troféu Mirante colocou o skate agora como modalidade, são várias, né? Tanto como handball, xadrez, futebol. Aí o skate veio agora na modalidade, né? Eu nunca tinha pensado que eu ia conseguir receber um Oscar, né? Assim, o Oscar Maranhense. Aí eu tenho uma expectativa boa, né, que espero ganhar, né, qualquer um tem um sonho de receber também um troféu desses. Cada título conta, né, eu tenho vários, mas do Maranhão ainda não tenho. Então significaria bastante para mim, né, estar ganhando um título pelo meu estado. E já até ganhei um aqui de Timon, que era inaugurar o ginásio daqui, aí de cada modalidade eles deram um troféu para um atleta, né? De cada modalidade, eu fui premiado também com isso. Estou querendo me jogar para fora, né? Atrás de mais oportunidade, porque aqui é muito carente de tudo, né? Mas para fora, eu creio que eu posso ter uma oportunidade melhor, mostrar o que eu sei, onde o skate é mais visado. E eu também, há um tempo atrás, eu fechei minha mente para o skate, há 4 anos atrás, parei de andar e voltei agora, com uma cabeça diferente e focado naquilo que eu gosto. E a seguir você confere os destaques da cultura piauiense. A informação não para. Acesse www.al.pi.leg.br/tv e fique em dia com notícias importantes para você. Nova plataforma muito mais intuitiva. Você pode navegar à vontade. E mais, link para assistir ao vivo a TV Assembleia. www.al.pi.leg.br/tv. TV Assembleia, feita pra gente, é o que liga.
E vamos agora aos destaques da cultura piauiense com ela, Alexandra Teodoro. Bom dia, Alexandra, seja bem-vinda. Bom dia, Juliana. Olha, amanhã tem a pré-estreia do Alma Roots, especial Belchior. Venho trazendo essa dica aqui. Já até falei disso na semana que passou. E é um projeto que é um mini-doc com canções de um ícone da música nacional, né? Em versões de reggae. E vai sendo estouradas, que fica ali na rua Lisandro Nogueira. E vai ser a partir das 20h30 da noite. Muito bacana mesmo, a proposta super legal. E a gente gosta sempre de falar sobre esse resgate, né, que é possível de se fazer com grandes artistas da música brasileira. E se você avaliar também, além dessa ideia de ser um grande artista da música brasileira, ainda também é um estilo completamente diferente, né, do estilo da própria banda Alma Roots, né, o que é... A gente traz essa junção e até troca de experiências, né, que faz com que a música brasileira seja realmente muito mais sempre admirada. Verdade, né? Alexandre, realmente. E agradando todos os públicos sempre. Bom, tem mais dicas também, viu, Juliana? Olha, nesta quinta-feira, dia 26, o Mauro Sampaio vai lançar o livro Cães... Gatos e Cães nas Janelas, será na Livraria Entre Livros, com acompanhamento musical de uma trupe com Machado Júnior, Ricardo Totti, Assis Bezerra e Júnior Gaita. E vale lembrar também que o Mauro, ele é autor dos fotolivros De Ônibus, sobre a experiência de trocar o carro pelo transporte coletivo, e Abandono, que é sobre pessoas em situação de rua, né, e normalmente... O olhar do Mauro é sobre o que acontece no cotidiano, mas via de regra em Brasília, que é realmente onde ele reside, né? Apesar dele ser aqui piauiense, mas ele fica entre Piauí e Brasília, e é onde o olhar dele bate mais forte. Mas todo lugar tem cão e gato, né? Verdade. Olha, é interessante falar do Mauro, porque o Mauro é, como você falou, é um piauiense, apaixonado por fotografia. Uhum. Inclusive, eu tenho dois livros deles e a gente fica realmente apaixonado por esse olhar. Ele traz um olhar diferenciado do cotidiano, né? E a gente, às vezes, coisas que a gente não percebe no dia a dia, ele traz esse retrato e realmente faz a gente refletir. E uma coisa que eu queria destacar nesse lançamento do dia 26, lá na Entre Livros, ou seja, depois de amanhã, é que a banda está preparando um repertório todo com músicas que tem tudo a ver, tudo a ver com bichinhos, né? Com gatos. Então, tem música do Saltimbancos, né? É bem, bem bacana mesmo, assim. É um repertório específico, exclusivo, para quem realmente vai conferir esse lançamento lá, e que eu creio que vai ser realmente muito bacana. Realmente, imperdível. É verdade. E nessa sexta-feira, tem dia 27, tem prévia de carnaval batucada na Praça da Liberdade, com atrações como DJ Carol, Ellen Mara, Preto Quedé, que sai puxando essa turma aí, Reação do Gueto, isso a partir das 8 da noite. Você percebeu que de uma semana para cá, né, as prévias realmente estouraram? E agora não tem mais como parar, né? Esse assunto carnaval, né, Alexandra? Aí o carnaval vai ser direto. Todo dia, não é nem toda semana, todo dia tem. A gente vai falar de carnaval, né? Já se respira carnaval. A gente sabe que muitas pessoas não curtem carnaval. Parece que quando acaba o Réveillon, dada largada, já se fala de carnaval, né? É, emendar logo. Mas assim, a gente sabe que tem muita gente que não curte carnaval, certo? E quem não curte carnaval pode... ver algumas agendas alternativas, afinal, uma vez no ano só, né? Mas também a grande maioria curte, e se a grande maioria curte, né, as agendas estão aí, então não enjoem, a gente vai falar de carnaval muito, a gente vai falar de prévia, e tem muita coisa que a gente vai trazer, muito assunto que a gente vai trazer de carnaval, o próximo é um deles, é antecipado mesmo. Nossa, mas é só daqui 2 semanas, é só semana que vem. Gente, mas tem o figurino, tem a fantasia, tem que se organizar, né? Não é assim, pabu, que amanhã vou e cadê minha fantasia, cadê Ainda mais nesse retorno, né? Porque a gente está falando de um retorno do carnaval, de certa forma, após pandemia,
né? Então, realmente, não tem como fugir. Não é só a questão de agenda, é a questão realmente se organizar, inclusive financeiramente. Quero dizer que nos dias 4 e 5 de fevereiro, em Timon, vai ter o tradicional Zé Pereira, né? Zé Pereira de lá, que já foi assim bem conceituado. Depois houve uma mudança, né? Uma configuração diferente, aberto ao público. Bom, dentre as atrações desse ano, estão aí, olha, Bel Marques e Ricardo Chaves. Atrações locais também, como Frank Batuque, Conexia, Frank Medeiros e Grupo Perfil. Tem o Rubinho e o Poeta. Bom, enfim, vai ser muito bacana. Vai ser na Avenida Piauí. Aqui só tem alegria. É o slogan do Zé Pereira de Timon 2023. Tem tudo para ser um show, né? Trazendo duas grandes atrações que foram muito marcantes no carnaval de muita gente, que é o Ricardo Chaves. E o Bel Marques é eterno. É verdade, o Bel Marques é eterno. Gente, eu nem sei como aguenta, né? Porque ele já passou por várias gerações, não é nem a questão de idade, não, porque os grandes ícones do carnaval da Bahia, por exemplo, todos, eu acho que não tem um com menos de 55. 50, 55. E pular não é brincadeira, não, viu? Verdade. Ainda mais em cima do trio elétrico, tem que segurar o público. E por vários dias, né, Alexandre? É porque quando a gente é folião, a gente pula, dança, vai atrás do trio, e aí você cansa, faz o quê? Descansa. Uhum. Para um pouquinho, encosta no Eles no não canto, tem encosta, como. Né? Não tem, porque tem que segurar a energia até o Verdade. Final mesmo, né, do evento. E vai ter baile dos artistas, por isso que já estou logo adiantando, porque tem a fantasia, né? Baile dos artistas na semana do carnaval, vai ser dia 17, né? O aviso é para quem quiser se fantasiar, se organizar logo, porque vai ter inclusive concurso da melhor fantasia infantil e adulto. Aí foi uma das fantasias que ganhou num desses anos. Olha a criatividade disso. Se não me engano, Juliana, aí a Silmara, né? Na época ela levou aí, foi em 2018, ela levou R$ 1.000 de presente, né, pela melhor fantasia. E vai ter concurso, vai ter premiação, melhor fantasia do baile infantil e do baile adulto. A festa vai ser no Clube dos Diários, como já disse, no dia 17 de fevereiro, né? E além dessa premiação das melhores fantasias, ainda tem Rei e Rainha dos Artistas, que via de regra é aclamado ali naquele momento, né? E as atrações são Banda Curumim, Lene Groove, Assis e Elas, Lene Silva, Vando do Trombone, Orquestra, Fervendo o Frevo. Eu acho que a gente tem um trechinho aí do Vando e Orquestra. Vamos conferir. Que bom, eu já estava aqui antes. Você já estava se animando aqui nos bastidores. Você viu, né? Que a Isabela, nossa produtora, o texto, nosso cinegrafista, já estava assim, no ritmo. No ritmo, assim, né? Enfim. Bom, promete ser uma grande retomada ali no centro, né? Porque a gente também sabe que as festas, elas vão meio que se expandindo em outros espaços da cidade, né? Mas ali é um time tradicional, assim, né? Tem muitas pessoas que têm uma memória afetiva do lugar, né? Nesses antigos carnavais e tal, e vai ter marchinha. A festa vai começar por volta das 17 horas com baile infantil, aí vai, né? Começa com a Banda Curumim, depois vem o Vando fazendo esse gancho entre o infantil e o adulto. É isso, depois eu trago mais. Tá ok, então a gente fica aqui ansiosos, esperando dessas dicas maravilhosas. Tá bom, muito obrigada, Alexandre, um bom dia para você. Obrigada a você, obrigada também aos nossos telespectadores, um bom dia. E vamos agora às notícias direto do site da TV Assembleia. Olá, no site al.pi.leg.br/tv, você acompanha.
Feriados de 2023 vão movimentar 74,3 bilhões de reais no turismo. Tortura em presídios cresce mais de 37%, aponta relatório. Fiocruz estuda antiviral para combater a Covid-19. Contribuição do microempreendedores individuais subirá para R$ 65,10 em fevereiro. Piauí registrou 264.327 empresas ativas em 2022. Assista toda a nossa programação ao vivo pela internet e nos siga nas redes sociais. Instagram, arroba TV Assembleia Pi, YouTube, TV Alep Piauí e Legislativo Pi e fanpage, arroba tvalep.oficial. Até a próxima! E o Bom Dia Assembleia de hoje fica por aqui, desejando a você uma excelente terça-feira e até mais. Tchau!